Nordeste. Quando o junho chega no sertão, a fogueira esquenta o coração. Que emoção ver o povo tão feliz. O Nordeste vira um país do São João. Padre Cícero é o santo padroeiro, Asa Branca é o hino nacional. A estátua da praça, o pau de sebo, a capelinha do arraial e a catedral. A moeda corrente é o Gonzaga, de repente o cordel vira jornal. A bandeira do país já vem cortada e então vai pendurada, balançando no varal. Quando o junho chega no sertão, e aí? A fogueira esquenta o coração. Ai, que emoção ver o povo tão feliz. O Nordeste vira o país do céu.